Essa moto aqui, essa Cross, uma zoada no motor, o cliente pediu para abrir, aí deu um desgaste no pistão, como tivesse ela sem óleo, mas a gente arriou o óleo, ela tem óleo, aí a gente vai verificar a bomba de óleo, porque ela deu esse desgaste no pistão, alguma coisa aconteceu. Se tem óleo no motor, então não subiu o óleo suficiente para o motor lubrificar, beleza? Se inscreva no canal aí, dê um joinha e dê os seus comentários aí. A gente tá até aguardando por aqui. Valeu, minha gente, obrigado.